seu horário foi ótimo. Você fica aí, deixa eu ficar um pouquinho na rede do goleiro. Thank you.
Tá gravado, tá? Estamos sendo gravados. Você está sendo monitorado. O primeiro ponto é esse, amor? Thank you.
Olha só, a gente fazendo jus, a vantagem é que tem que ser o saque, hein? Lá da quadra do cara, assim, parece que um ano no bar. Um ano, só barro, barro, barro. E eu toda vez que eu tava lá no fundo, eu andando assim, fazendo assim, ó, pra tirar o negócio, eu fiquei varrendo a quadra do cara, metade do meu jogo. Entra fora. Posso entrar aí?
goleiro, ó o goleiro. Saiu. Ah, ficou bem. Faz diferença demais. Quando acende que você vê. Enquanto não acende, você acha que tá tudo bem. A hora que acende, você fala: agora eu vou até ver a bola. Oh!
iguais. Ô, Bruninho, vem cá. Você vai jogar? Tô do seu. Pegou fora essa bola? Achei que não, hein? Será? Você viu que eu fiquei meio na dúvida? Eu vi, eu achei que você não ia pegar, mas eu falei aqui. Thank you.
Porque aqui é assim, a gente é amigo, mas a gente é adversário também. A gente é amigo, tá? Agora tá com sono, deixei ela aberta. Ah, deixa ela. A gente é amigo, mas a gente também é adversário. A gente não é inimigo. Mas tá 1-1, né? Mas tá 1-1. 1-1 de 8-1. De 8-1, pô, tinha que vingar, pô. Não, tá bom que você deixou, mas... Eu deixei, caralho. Tá vendo? Falta 20 minutos. Você achou que ia ficar barato? Ele ganhar de mim de 8-1 e eu pôr um vídeo na internet? Você achou que ia ficar de graça? Vai, gordito, claro. Claro, pai. Você é um menino que você quer. Se tivesse reservado antes, era um direito de tirar. Agora estamos tudo brincando de uma coisa que não quer brincar. Eu terminei sacando, e eu quebrei com 0,40 e depois eu fiz um ponto. Thank you.
pacote? Não sei se foi depois pacote. Hã? Relógio.
Quais? Você marcou 17. Você marcou 17 ou 18, não? Você marcou 17. Oh, valeu demais. Obrigado. Tá meio cansado hoje. Hã? Tá meio cansado? Viajou? Viajei. Acho que tá explicado. Eu vi que tem uma coisa fora do normal. Cheguei mais cedo agora. Mas eu tô...